Olá, turminha do Sertão PB, para você que acompanha o Sertão PB no YouTube. 28 de junho de 2023, fogueira de São Pedro. A gente na zona rural aqui registrando a fogueira, uma chuva olibrina caindo nesse exato momento. E a gente pede a você que esteja nos assistindo, que se inscreva no canal Sertão PB no YouTube, manda o link para a sua família, para o seu amigo, para o seu parente, deixa seu like aí, compartilha. Fogueira de São Pedro, 28 de junho de 2023, no Nordeste. A tradição ainda continua, a fogueira, para você que não conhece a gente, se Deus quiser, que promete para no próximo ano a gente fazer o vídeo dela antes de acender, né, a fogueira, e também logo após a gente volta de novo a fazer imagens da fogueira, tá certo? Para você que não conhece ainda, cultura do Nordeste, você vê por aqui no canal Sertão PB. Se inscreve aí no canal, apoio cultural do Hiper Real e Mercadinho Real do amigo Francisco e Funerária Vitória da Meriane e do amigo Robson.